Olá, sejam bem-vindos. Meu nome é Ovídio e esse é o canal onde tudo tem conserto. Já tem algum tempo que eu venho postando alguns vídeos sobre lareiras ecológicas, alguns modelos que aparecem aí pelo mercado e uma parceria forte que eu construí com uma pessoa que faz esses queimadores com muito capricho. Foi o melhor que eu achei no mercado, que é o Doni das lareiras Rafael. Então, a partir dessa parceria, ele me mandou alguns modelos, alguns eu adquiri mesmo para fazer esses modelos. Esse é o último modelo que eu adquiri, que é um pouco mais comprido, de 50 centímetros daqui até aqui. E estou fazendo algo muito especial para uma pessoa. Então esse aqui vai lá para Mairiporã com uma pessoa que pediu. E quando forem surgindo, eu vou alimentando essa playlist. Então eu tenho uma playlist aí onde eu vou deixar alguns cards aí para vocês aqui ou aqui sobre a lareira, outro queimador que foi feito nesse mesmo modelo, porém um pouco menor, e um outro queimador redondo. E estou com algumas outras ideias, então sempre que forem surgindo essas ideias de lareiras ecológicas, eu vou publicar aí na playlist para vocês. Se você é novo aqui no canal, por favor, se inscreva e nos dê essa chance de continuar crescendo com o canal. Se já é, deixe seu like caso você goste e o seu dislike caso não goste. E por favor, deixe o seu comentário, isso ajuda a bolarmos novos vídeos aí para vocês. Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo e tomara que você goste.
isso aí, chegamos à conclusão de mais um vídeo aqui no canal, onde tudo tem conserto. Dessa vez, nós fizemos mais um modelo na nossa playlist de queimadores, né, de uma lareira ecológica. E esse modelo ficou muito bonito. É uma peça de queimador de 50 centímetros de comprimento por 11 de largura e aquece um ambiente aí de até uns 50 metros quadrados. Então, mais um modelo aí para vocês avaliarem e verem se ficou bacana. Aguardo seus comentários e assim que eu tiver alguns outros modelos de lareira ecológica eu vou alimentando aqui a nossa playlist. Por enquanto, fique aí curtindo a nossa lareira e não esqueça de deixar o seu comentário e o seu like. Muito obrigado e até o próximo vídeo.